Fala, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Pedrão, seu primeiro produtor de sanfona e músico profissional. Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo certo? Galera, antes de começar esse vídeo, eu fiz o lançamento do meu novo curso, aula de sanfona, só sucesso do trio Paradura, músicas completas, tá? Com solo, base, frase, improvisos, do jeito que vocês gostam. Ó, o link tá na descrição do vídeo, vai lá. E bem essa aula do Pedrão Zivaneiro que você não vai se arrepender. É um curso muito top, muito completo pra você poder iniciar seu repertório aí, tá bom? Bom, hoje um modão clássico pra vocês, Boate Azul, bem completinha, bem detalhada. Então, ó, deixa o like, se inscreve, compartilha e ativa o sininho, tá? Não esquece, tem vídeo canal todo dia, de segunda a sexta-feira, beleza? Então, bora pro vídeo! Então, pra vocês aqui, Boate Azul atualizado, tá? Com algumas frases de efeito, frases no baixo... Bem massa mesmo pra você poder tirar aí, ok? Começando então a primeira frase, eu já vou fazer uma dobra com baixo. Né? Essa dobra aqui, ó, eu faço a primeira chamada no teclado, pegando aqui, ó, Dó sustenido, o Si e o Lá. Lembrando que eu estou utilizando aqui um efeito de violim, tá? Se você tiver sua sanfona aí, pode ser violim, flauta, clarinete, o que deixar mais agudo aí, tá bom? Então, ó, quando eu chego aqui no Lá, eu vou pegar o Lá aqui, ó. Si, Dó sustenido. Eu dobro com baixo. Agora, começando a frase do teclado. Pegou no Lá, Ré, Mi, Fá. Então... Aí pegou, Fá, Mi, Ré, Fá, Mi, Fá, Mi, Fá, Dó, Si. Entre o Dó e o Si, você vai fazer um clichêzinho de efeito. Então, certo? Se você acha difícil... Pode fazer reto. Agora vai fazer Dó, Ré, Mi, Ré sustenido. Tá vendo? Agora você vai fazer no Si e no Lá o clichêzinho. Então... Ou se você achar difícil, faz reto. Então vamos lá, primeira frase. Segunda. Terceira. Pegou Si, Dó, Ré e o Dó sustenido. Aí você vai fechar... Lá, Sol sustenido. Então, você fez Lá, Sol sustenido, Lá, Si, Dó. Aqui, ó, vai fazer Lá, Si, aí pegou em terça o Lá com Dó sustenido, o Si com Ré, e o Dó sustenido com o Mi. Lembrando que aqui, ó, você pode dobrar também com baixo. Eu tô falando as dobras primeiro para depois falar os baixos singulares, ok? Mesma frase, ó. Pegou o Lá, o Si e o Dó sustenido no baixo. Tá? Repete. Repete. E repete. Agora que no final muda, ó. Quando você fez o Lá e o Sol sustenido, Lá, Si, Lá. Você vai fazer um arpejo. Lá, Dó, Lá, Mi, Dó e pegou o Lá, fechando. Doente de amor,
e vai começar a parte do canto, ok? Então o baixo tem essas duas frases no começo, ritmo de Guarânia, e pegou o Ré menor, Sol, Dó, Lá menor, Ré menor, Mi maior, Lá menor, nova frase, Ré menor, Sol, Dó, Lá menor, Ré menor, Mi, Lá menor. Ok, então no baixo ficou isso, ó. Ré menor, Sol, Dó, Lá menor, Ré menor, Mi, Lá menor, frase. E repete. Ré menor, Sol, Dó, Lá menor. Ré menor, Mi, Lá menor. E ó, o ritmo da Guarânia no menor, pessoal, ó. A diferença, ó, da menor, pega na tônica, menor, a tônica de cima e volta na menor de novo. E sempre que você pegar de cima, o tempo vai ser um pouquinho maior. E a maior, tá vendo a maior, ó? Então fique atento a isso, tá? A diferença da menor a maior. O desenho muda um pouquinho, ok? Pra fazer a base, igual eu falei pra vocês, algumas frases aqui, ó. When you move, na, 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 na. Você vai fazer uma frase em cima do Sol e vai fazer aqui, ó, um clichêzinho terminando. Então ficou em terça o Si com Ré, Lá com Dó, Sol com Si. Com a flor da... Aqui no Fá eu fiz uma chamada no Lá, Sol, Fá e fiz um arpejo no Fá. E entrar no Mi, eu fiz um arraste, né? E peguei aqui, ó, o Mi na primeira inversão. Ando do amor. No Ré menor, eu fiz a terça. Da mesma forma que eu fiz aqui no Sol. Amor, e a gente cura. Aqui eu já mudei a frase, tá vendo? Em vez de eu fazer em terça, eu fiz tudo em cinco dedos. A frase, que é a mesma do solo. Que eu fiz, ó, uma frase de Mi em cima do acorde em terça, ó. Que eu fiz um pegando o Lá, Sol sustenido, Lá, Si, Lá, Si, Dó sustenido, Si, Dó sustenido, Ré. Caindo no Ré menor. Uma frase pra fazer também.
no Fá ataca. Narara, mi, narara, lá maior. Aqui, ó. Frase. Pegou em Lá, Si, entra na terça de Lá com Dó sustenido, Si com Sol sustenido, Lá com Fá sustenido e entrei no Mi. Então aqui eu mudei a frase novamente, ó. Aqui a frase, ó. Ó. Aqui eu tô pegando, ó. O Lá, Sol sustenido, Fá sustenido e entra no Mi. Aí entra no Mi, Ré maior. A frase, ó. Eu peguei, em vez de fazer em tudo em terça, eu fiz agora arpejando. Peguei a mesma forma, né? Lá com Dó sustenido, Sol sustenido com Si, Fá sustenido com Lá e entrei no Mi. Aqui agora eu fiz em sexta. Ó, o Dó sustenido com Lá, o Si com Sol sustenido, o Lá com Fá sustenido e entrei no Mi. Você pode fazer tanto arpejando ou pode fazer. Então você pode variar a mesma frase de uma para outra. Isso vai dar mais vida na sua música e a frase é a mesma. Tá? Tá vendo? Ou. E aí pessoal, gostou do modão? Deixa o like, se inscreve, compartilha e ativa o sininho, tá? Não esquece, tem vídeo canal todo dia, de segunda a sexta-feira, aqui no canal Pedrão Sanfoneiro. E se você quer ser meu aluno, tá? Saber ali todas as minhas técnicas, saber como eu toco as músicas, ter conhecimento, venha conhecer o meu curso, tá aqui na descrição do vídeo e nos comentários fixados, ok? Um forte abraço, fui! Arranjar um grande amor sempre foi um sonho meu. Eu ando sorrindo à toa porque